Queridos filhos, hoje chamo vocês novamente à conversão. Este é o tempo propício para a conversão. Trabalhem pela conversão pessoal de vocês, pois quando os segredos começarem a acontecer, será impossível a conversão. O mundo terminou de afundar na lama do pecado, da apostasia, da rebelião contra Deus e a sua lei de amor. A juventude terminou de afundar na lama dos vícios, do pecado e da perdição. E não escapam nem mesmo as crianças, as famílias e as almas consagradas a Deus, que traindo os votos que fizeram ao Senhor e a mim, chafurdaram na lama do pecado, da apostasia e dos vícios. Como é grande a desolação do mundo, como é grande a ruína e a doença espiritual de todos vocês. O único remédio para salvar essa pobre humanidade é a obediência às minhas mensagens e a oração do meu rosário. Obedeçam às minhas mensagens e rezem o meu rosário para o bem de vocês. Propaguem as minhas mensagens ao mundo inteiro. Façam os cenáculos de oração em toda parte, para que assim as almas possam ser curadas de tanto pecado e tanta enfermidade espiritual. Somente com o sim de vocês a Deus e a conversão, as almas de vocês poderão ser salvas. Não adianta rezar e ser um mau caráter. É preciso rezar e ter um bom caráter, amar a Deus, amar o próximo, cultivar no coração o amor à oração, o amor às virtudes, o amor ao bem. É preciso esforçar-se cada dia para arrancar os defeitos e se tornar uma pessoa melhor. Então, sim, a oração será agradável a Deus, aceita por Ele e produzirá profundas graças na vida de vocês. Deus está esperando o sim e a decisão de vocês. Não demorem, respondam antes que seja tarde demais. A humanidade deixou as minhas aparições em Castel Petroso e em Umbi caírem no esquecimento. Por causa disso, meu coração continua sendo transpassado por contínuas espadas de dor. Somente o meu filhinho Marcos se importou com as minhas aparições e tentou, lutou para torná-las conhecidas e amadas através das gravações que ele fez. Ajudem-no a tornar as minhas aparições em Umbi e em Castel Petroso mais conhecidas por todos os meus filhos, pois disso depende a salvação de tantas almas. Deem 6 filmes da minha aparição em Castel Petroso para os meus filhos que não conhecem, e 6 discos da minha aparição em Umbi também. Ataquem o meu inimigo com o rosário meditado número 6. Deem-no a 5 filhos meus que não conhecem e rezem-no durante 4 dias seguidos. Eu estou com vocês e acompanho vocês no caminho do sofrimento e nunca os abandono. A você, meu filhinho Marcos, que tanto trabalhou e divulgou estas minhas aparições, dou agora 68 bênçãos especiais. E para o seu pai, Carlos Tadeu, dou agora 138.249 bênçãos especiais que ele receberá durante todas as quartas-feiras durante 1 ano, fruto dos méritos do filme da minha aparição em Castel Petroso e do Rosário Meditado número 6 que você fez há tantos anos atrás para mim. Eu te abençoo com amor e abençoo a todos vocês, meus filhos, de Castel Petroso, de Pomã e de Jacareí. Consolem a minha grande dor,
tirem as espadas de dor do meu coração com a conversão e a divulgação das minhas mensagens. Conforme já disse, onde quer que um desses terços chegue, ali estarei viva, levando comigo as grandes graças do Senhor. A paz, meus filhos, vão na paz do Senhor. Querida mãezinha do céu, queria perguntar para a senhora o que a senhora deseja que eu faça na Sexta-feira Santa, Via Sacra, Cenáculo ou Mil Ave Marias? O que agrada mais a senhora? Queria também perguntar para a senhora se o pai do Marcelo, da Adriana de Guarulhos, Marcelo Azevedo, se o pai dele está bem. Direi sim, senhora.
Lutarei para fazer sim.